teste dos biscoitos. Eu vou provar para vocês como os biscoitos são todos iguais. São os mesmos ingredientes e o gosto é o mesmo. A questão de marca é frescura. É só marketing para ganhar dinheiro. Olha qual a diferença de cor, amor. Tá vendo, amor? Mas, gente, eu acho assim. A Carla que manda sou eu. Vamos começar, viu? Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim com um vídeo bem diferente com vocês e tem participação especial do maridão. Pra quem não conhece, isso aqui é Marcelino, o amor da minha vida, meu príncipe encantado. Até quando faz raiva. E a gente sempre discute em relação a biscoito, pra vocês verem como o vídeo tá super interessante. Enfim, eu sempre, quando eu vi esse biscoito aqui, é o Oreo, pra quem não conhece. Que tipo assim, o Oreo é o queridinho de todo mundo. E a Mori sempre dizia que não, os outros eram melhores. Então eu resolvi comprar os três biscoitos, que são tipo assim, bem parecidos. Eu disse o quê? Você disse que os outros são melhores. Não, todos são iguais, eu disse. Pois pronto, corrigindo. Ele sempre disse, porque assim, o Oreo ele é um pouco mais caro do que esses dois aqui. E amor disse que era tudo a mesma coisa. Então, meninas, tá aqui amor com os três biscoitos. Ele disse que são todos a mesma coisa, então ele vai descrever melhor como são esses biscoitos. Vai, amor. Bom, todos são da mesma linha. Todos são sabor chocolate. Ou esse da Richest, né? Tem o da Nestlé e tem o Oreo. É, todos são sabor chocolate com recheio de baunilha. Eu acho todos praticamente iguais. É tanto que a embalagem até parece, mesmo sendo três marcas distintas. Não muda muita coisa não. Ela acha esse aqui é o melhor, porque não sei o quê, porque é mais caro. Mentira! Mas, eu acho ele tudo a mesma coisa. Tanto sim. Faz. Ó, aí eles são, assim, tipo assim, varia de preço. Esse aqui, escureto da Richest, é um pouco mais barato do que esse da Nestlé. Do que o Negresco. E esses dois são mais baratos do que o Oreo. O Oreo é um pouco mais caro. Então, como a Modrice... É mais caro e só vem 90 gramas. Esse daqui vem 140 gramas. Esse aqui é mais caro e tem menos biscoito. Mas não deixa de ser gostoso, né, minha gente? Vamos ver, né? Pois pronto. Aí ele disse que tudo é a mesma coisa. Então eu resolvi fazer um teste cego com ele. Eu vou tirar os biscoitos daqui, vou mostrar pra vocês. E ele não vai saber qual ele tá comendo, então ele vai ter que adivinhar. Amor, é de verdade, tem que adivinhar. Não é dizer que é tudo igual, não. Mas tem que dizer qual é a marca. Mas é tudo igual. Mas enfim. Aí eu peguei um lencinho e vou amarrar aqui os olhos dele pra ele não ver. Tira o óculos. E ele vai começar a provar. E depois ele vai fazer isso comigo pra saber se eu acerto. Tu não pode ver nada, amor. Tá vendo? Tô vendo tudo. Tô vendo tudo. Amor, ficou lindo. Então, meninos, eu vou abrir um primeiro biscoito aleatoriamente e ele vai ter que dizer qual é o que ele tá comendo. E ele vai ter que identificar alguma característica que diga que se é igual ou se é diferente. Então vamos começar com este daqui. Tira um pedaço. Saborei. Olha a textura, o recheio, como é. Tu acha que esse aí é qual? Esse aqui é bem crocante. Muito crocante. É normal, não é muito doce. É levemente. Vamos experimentar os outros pra ver. Pronto, agora o próximo que eu vou dar pra você é este daqui. Se tiver muita diferença, é mínima. Diferença é mínima. Pronto, aí você já vai avaliar a diferença desse com o que você comeu nesse instante. E aí, vida?
O que é que tu achou desse aqui? Esse aqui ele é mais doce do que o outro. É um pouco mais adocicado. Mas é mais gostosinho? Não, ele assim é um... Ele é mais mole, o outro é um pouco mais duro, em termos de crocância. Esse aqui é um pouco mais mole, mais macio. Mas o sabor ainda continua na mesma. Esse tem um sabor mais adocicado. A diferença é só essa, do outro, do primeiro. E agora vamos descer. Pronto? Agora é bom uma aguinha. Aguinha para limpar o paladar, né? Vou esperar aí que eu vou pegar. Agora vamos para o último biscoito. Caiu no chão. Pega outro. Para o último biscoito, que é esse aqui que vocês estão vendo aí. E que eu vou colocar o nome aqui embaixo. Ah, em antemão, enquanto ele vai provando aqui, meninas, vocês me sigam no Instagram, eu sempre coloco fotos lá. É @ursulapincuma. E me acompanhe no Twitter, na fanpage, no blog, enfim, tudo. Acompanhe lá, minha amiga, se clica em gostei, porque, ó, trouxe a participação do maridão, né? Tem que valer vários gostei, né, amor? E por último, ele já tá provando. E aí, amor? Esse é o mais mole de todos. Ele é mais mole que o segundo e ainda é mais mole que o primeiro. Mas assim, tu acha que... A questão da massa, eu tô falando, ela é mais... menos crocante. Ela é crocante, mas acho que o tempo de que ela passou no forno, não sei. Esse processo aí eu não sei, mas ela é o mais macio de todos, mas o gosto também é muito parecido com os demais. Mas então agora, tu acha pela... Aí chutando, eu vou dizer, o primeiro... Que é foi o mais crocante, eu acho que é o escureto. O segundo é o Oro. E o terceiro é o Richester, né? Qual é o nome dele? Eu esqueci. Peraí, repete. O primeiro é o escureto. O segundo é o Oro. E o terceiro é o que sobrou. O Oro e o que sobrou. Tu falou o último Richester, tu confundiu. Porque é assim, escureto. O escureto é da Richester. Pronto, o primeiro é o do Richester e o último é o Nestlé. Pronto. Então, amor, acertou só o Oreo. Eu troquei, porque os dois são muito parecidos. Nestlé. Então, primeiro ele provou o Negresco, que é da Nestlé. Depois ele provou o Oreo. E, por último, o Negresco. Eu conheço o Oreo porque ele é mais doce. Ele é muito mais doce do que os outros. Pronto. Então, tu ainda continua achando que é a mesma coisa, amor. É. Assim, é muito parecido. Muda só essas características que eu falei. Um é mais doce e o outro... Os outros são um pouco mais macio ou um pouco mais crocante. Mas todos com o mesmo sabor. Deixa eu dar uma olhada. Qual foi o último? O último foi o... esse aqui. Da Richester. Pronto, esse aqui é que é o mais crocante, então. Esse é o mais crocante de todos. E esses dois são muito parecidos. Muito parecidos. Só esse que é mais doce. De doçura. E só esse que é um pouco mais crocante. Né? O último foi o Richester, né? Foi. Eu, amor, já fez, né, já provou, agora é minha vez, ele vai colocar a venda em mim. E ele vai botar aleatoriamente, amor, tu vai mostrando o biscoito qual é, tá? Uhum. Vamos ver se eu acerto. Eu digo que eu acerto, amor. Hã? Vamos ver. Eu vou acertar sim. Eu tô linda? Não vai olhar, viu? Não, não vou olhar, eu sou honesta. Isso aqui é isso aqui, ó. Cadê? Já sei qual é? Já vai dizer. O que é que você acha? Quer água também? Uhum. Tá legal. Bom. Ele é mais fininho. E dá pra sentir o gosto de baunilha. E ele é crocante, sim. É doce, doce e agradável. E eu aposto que é o Oreo. Tô certa? Não, vou dizer não. Se eu disser, fica fácil você acertar os outros. Vou deixar curto. Ouviu qual, mamãe? Macio a massa do biscoito em si. A macio. Qual é? É o da Richester.
Não dá nem pra sentir muito o gosto do recheio, não. Na rede é macio, assim. É, o que muda é só a massa de cada um. Mas o gosto, o sabor é o mesmo. Vai, terceiro. Olha lá. Tá duro. Mas sim. Tá comendo. Mas ele é bom. Okay. Ele é melhor. Assim. É o que eu acho menos doce. Não, eu acho o óleo. Não. O primeiro. O óleo é muito doce. Agora sim. Esse aqui, ele é mais gostoso em relação ao sabor do meio, mas o biscoito dele, do ouro, é melhor. Acertei? Acertou tudo. Ei! Mas comer aqui? Então é isso, minha gente. Ele tava me perturbando pra gravar esse vídeo, porque faz tempo que eu comprei os biscoitos. E ele tava doido pra comer meu biscoito e querendo amor com gravar, ó. Meu marido dizendo isso, daí vocês tiram, né? Porque vocês conhecem a peça. Ó, aqui se acabando nos meus biscoitos. Então, resumindo, eu acho que agora, depois de provar os três juntos, o da Negresco é bom também, quanto o Oreo, mas o Oreo continua sendo meu queridinho. E pra amor, continua a mesma coisa, amor. É, eu gosto mais do Negresco. Mas aí amor gosta mais do Negresco. Eu acho ele e o Oreo parecidos. Só que esse aqui é um pouco mais duro. O ouro é muito doce. Eu acabei de... Mas eu gosto de comer. Confirmar. É porque é muito, muito doce. Ah, pra mim não é, então. Esse aqui é o mais suave de todos, é esse aqui. Pois pronto, minha gente. Espero que vocês tenham gostado de um vídeo bem diferente, né? Desses desafios dos biscoitos. Clique em gostei, se inscreve no canal se não for inscrita, me acompanha no Instagram, @ursulapincuoma. Se vocês quiserem ver vídeo com ele, outros vídeos, comenta aqui embaixo, clique muito em gostei. Se esse vídeo tiver uns 300 likes, eu vou chamar pra ele fazer outro vídeo comigo e vocês vão dizer qual será o tema. Então comenta aqui embaixo dizendo as opções de temas pra gente gravar, né, amor? Só se depositar R$100 na minha conta. Minha gente, ó, desconsidere, tá? Então, bota aqui temas de vídeos que a gente possa gravar juntos, que se tiver vários likes desse aqui, eu vou chamar ele pra gravar novamente comigo, né, meu amor? Vou colocar meu Deus. Então é isso, meninas. Espero que tenham gostado. Super beijo. Fiquem com Deus. Até a próxima. E bye. Dá tchau, amor. Tchau.